pneu estourado deu início a um incêndio em um ônibus que transportava 30 passageiros. O incidente ocorreu nesta madrugada na BR-381, próximo a Antônio Dias, em um coletivo da empresa de viagens Paraíso Turismo, que seguia de viagem do estado de São Paulo à cidade de Teófilo Otoni. Um dos motoristas percebeu que o ônibus começou a pegar fogo quando o pneu dianteiro estourou. Para conter as chamas, os bombeiros utilizaram cerca de 4 mil litros de água. Mas apesar de todos os esforços, o fogo consumiu totalmente o veículo. Felizmente, não houve vítimas. Siga as nossas redes sociais, Zug Conteúdo o tempo todo.